e inovação vem a cavalo. O evento mais esperado do ano. Grande inauguração de um novo parque de vaquejada. João Correia, em Cajazeiras, Paraíba. Serão mais de 60 mil reais em prêmios. De 18 a 21 de agosto, a derrubada do boi é aqui. Parque João Correia. Categoria profissional, 30 mil. Categoria aspirante, 15 mil. Mais uma moto extra. Tropa feminina, 2 mil. Quarta, quinta e sexta, já tem muito forró. Totalmente grátis. Sábado, um super show com ele. Mastruz com Leite. Já vem montado em seu visão, chapéu de couro, laço. Batista Lima. Me envolve dentro da e música pé Arreio de Ouro. Domingo tem Narcísio do Acordeon. Flávio Pisada Quente, Zé Barreto e DJ Ramon. Senhas antecipadas pelo site www.senhadavaqueirama.com.br. Informações, Jales 83 9 99 41 95 87.